viu? Pendurei no galho, é isso que quando ela pulou, esperou cair. Olha, boa. É, o que bateu no meu ali, eu achei também que não fosse ela não. Ei, olha aí o tamanho do peva. Olha! Não tava saindo peva. Foi um desses, eu acho que eu perdi. Aí galera, o tamanho do peva. Para um peva esse daí já é um bruto, hein? Olha. Olha isso. Valeu, doidão. Mandou bem. Aí pra você ver, ó, existe dois tipos de pescador em relação a aquele lanchezinho rápido, ó. O cara que para no sol e tá tomando aquele cafezinho quente forte, sem açúcar. E o água gelada na sombra. Água gelada na sombra segurando o galho. Existem dois tipos de pescadores. Eu não tô dizendo que um é melhor, o outro é pior não, mas fica a critério de cada um avaliar aí. Valeu? Aí galera, saiu aquele tão famoso flecha de bigode. O cara vai lá, compra uma Tinhesco Red Pepper Júnior. Não vou nem falar o preço aqui pra não me sentir mal. E aí o que que você pega? Um robalo negro de bigode. Faz parte, galera. Valeu, vou soltar a fera. Aliás, vou levar para os gatos. Os gatos então a gente tá alimentando os gatos de rua com ele. Meu pai lembrou agora. O doidão tá alimentando uns gatinhos magros lá. Valeu. Ó galera, então tá aí a fera. Dá uma passadinha para vocês conhecerem ele bem direitinho. Para quem não conhece, é o famoso bagre africano. É o robalo de bigode. Valeu, valeu. Grande? Ah. É. Não sei, tá sentindo peixe na linha não? Aí, sou eu que pego não. Doidão também. 2 a 1 pra mim. Tô ganhando. Os gatos estão mais felizes comigo que com ele. Ih, pá! Pulou não. Ele atacou um bichinho ali. Deve ter sido camarão. Pô, peguei essa flechinha. É. Você não viu não? Eu vi, rapaz. Ah. Só que eu pensei que era até a banha. Galera, a gente tá com um pouco de pressa por causa dos mosquitos. Vamos acender a fogueira agora. E a gente vai acender direto aqui com um pouco de gasolina. Aê! Agora eu quero ver o mosquito ficar na reta. Agora tem que botar um pouco de folha verde também, fazer uma fumaça irritante para o mosquito. Pega uns palitinhos de reserva aí. É isso, galera. Valeu. Essa é a nossa fogueira. Vai dar uma aquecida hoje, vai... Aquecido não precisa não, que tá calor. Mas ela que vai... nesse primeiro momento tá cheio de mosquito. Mesmo a gente pegando uma ponta aqui de uma prainha, uma areia aqui com um local mais descampado, os mosquitos estão aqui porque o vento tá parando. E é isso. Valeu, amanhã a gente tem mais pescaria, vamos ver como que vai ser o dia. A gente espera que seja melhor do que hoje, que foi mais ou menos. Mas do jeito que a gente viu o robalo aí 2 semanas atrás,
É bom vocês acompanharem até o final, porque pode ter surpresa, hein? A gente viu peixe grande hoje. Valeu! É isso, galera, que é banho raiz, é banho dentro d'água aqui no rio. E é assim, 10 horas da noite já, tá? Então, vamos dormir. Amanhã tem pescaria, amanhã a gente vai pegar uns peixes. Doidão tá escovando o dente lá, mas ele não tomou banho ainda. Amanhã eu falo pra vocês se ele tomou ou não, porque eu vou guardar a câmera agora. E é nóis. Valeu, tamo junto. Fala galera, acabamos de acordar e agora a gente está descendo aqui para o primeiro pontinho. Vamos ver se a gente consegue tirar alguma coisa. Largamos o acampamento ali naquela areia que vocês estão vendo. Como a gente sabe que tem que ser feito, tiramos todo o lixo, catamos tudo. Preparamos o café mateiro aí que vocês viram. Cafezinho aí agora há pouco no vídeo vocês estão vendo. Então é isso, vamos ver o que vai dar. O dia hoje está melhor, está mais nublado, para roubá-lo é bom. Então fica ligado aí que vem peixe na linha. Valeu! Ó galera, mostrar para vocês aí que eu acabei de pegar, não estava filmando ainda porque tá tendo pouca ação. E aí eu deixei para começar a filmar quando tivesse algum rebojo ou algum ataque. Peguei uma piabanha aqui, são bem acrobáticas. Então é isso. Tamanho já bom para aqui para a região. E vamos atrás de mais. Valeu, galera. Tem um negócio grande aqui, hein? Vou ver o que é. Já deu um rebojo ali, eu acho que tem bigode. Olha! É ele de bigode. Ai, caraca. Vamos ver, galera. Quem é a fera? Olha! Ele tá no Brasil, mas é o bagre africano. Vai virar comida de gato. Tem uns gatinhos lá passando fome, galera. Os gatinhos da rua. E aí meu pai pica o bagre e distribui lá na rua e os bichinhos ficam todos felizes. Então, como é uma espécie invasora, vai pra faca. Mas deu uma porrada bonita. Valeu!
Peguei alguma coisa. Do jeito que tá vibrando. Mais um! 5-1, galera! Ganhando de lavada. Olha a cara do derrotado. A cara do derrotado, ele tá triste, gente. Ele tá triste. Não tá aparecendo não, eu sei, mas ele tá triste. Ai. Agora era pegar banho. Perdi um, galera. A gente acha que não era ele, não era o bagre africano. Pela batida. O bagre africano costuma subir, bocanhar a isca e descer. Não dá essas lavadas tão fortes. Flecha! Aí, galera! Uhul! Caraca, galera! Do jeito que correu, não tinha como não ser ele agora. Caraca! Ele tá batendo mais. No cantinho, desse jeito. Não tem como não ser. Caraca. Aí, galera, quem é a isca? Olha a isca aí, ó. Falo pra vocês. Se vocês ainda não viram o vídeo da top 5, tá, vou deixar o link aqui em cima. E aí vocês vão saber essa isca tá em qual posição das minhas top 5. Valeu, galera. Está falando aí da Red Pepper Júnior, do edição Salt. Valeu. Ó, galera, acabou de sair o flechinha. Vamos ver se tem mais alguma coisa nesse cantinho aqui. É final de tarde. Passamos o dia todo sem ação, mas final de tarde o peixe vai... É outro robalo. É outro. Final de tarde o peixe fica... Aí, galera. Final de tarde aí, ó. O que acontece? O que acontece final de tarde? É isso, ó. É isso. É isso que acontece final de tarde. O peixe fica doido, rapaz. Doido. A isca aí, quero que vocês vejam o vídeo aí das minhas top 5. Valeu. Ah, não, acho que é roubado. Flecha. Aí, galera, mini flecha aí, ó. Aí, galera, saiu 2. Vamos ver se sai mais. Eu tô aqui tendo que botar meus arremessos na Nakamura em dia, que a gente arremessa muito por cima. Mas a hora que precisa a gente tem que ter esse arremesso na manga, né? É, não dá pra jogar por cima por causa dos galhos. Aí a gente tem que se virar ou então não pesca. Aí, ó, tem hora que não vai. E, pera aí, que eu acho que eu vi o snap aberto. Do jeito que esse pegou agora, eu sabia que não era africano.
Pevinha, galera. Pevinha. Caraca, eu vou deixar sem corte esse ponto aqui pra vocês. Caraca. É do mesmo tamanho daquele. Da uma outra, de um outro dia. Aí, galera, pevinha. Você vê como a isca é versátil, hein? De 10 centímetros o tamanho do pevinha. Outra coisa que ajudou a gente, o vento torceu. Tava batendo aqui, não tá mais, tá passando aqui, ó. Tá por cima. Fala, galera, beleza? Estamos aqui fazendo o encerramento da pescaria. Vou estender um negócio aqui, peraí. Esse é o doidão que esqueceu o remo e esqueceu de comprar mais gasolina. Fez conta errada no percurso. A gente foi para um lugar que a gente não ia antes. E olha isso aí, tem uns 40 minutos que a gente está remando assim. A pescaria foi boa, mas a gente está terminando desse jeito. Mas valeu a pena, a gente está dando uma remada, eu tenho que correr que eu vou indo para São Paulo, meu ônibus é 9h30, já vai dar não sei que horas. E com a gasolina o horário já estava apertado, imagina agora. Valeu, galera. Fica com a gente aí, quem tiver inscrito se inscreve já, valeu, curte, compartilha, manda para quem quiser, valeu, valeu, um abraço.